alguns casos que eu atendi e deu muito resultado. Eu já tive alguns casos que eu atendi e deu um resultado razoável. Mas nesse processo de Adirna, Adirna é uma das coisas mais chatas, não é difícil, mais chatas de serem cuidadas. Porque, no geral, as pessoas não têm paciência para entender que o processo de indigestão naquela mucosa está crônico e, durante um determinado momento, até o acne, até a capacidade metabólica retornar, aquilo dali é um saco. Você tem que ficar com um nível de restrição alimentar, mas você não vai morrer. Você fica tranquilo, vai dar certo. E a gente vai ver que, no geral, quase todo mundo, quase todo dia, em algum grau, tem a Adirna. Uma Adirna, digamos assim, nível 1. Não uma Adirna nível 10. Ok? E a maior parte das pessoas que eu faço acompanhamento terapêutico percebe que, ao longo de 1, 2, 3, 4 meses, que é o que eu chamo de Ayurveda, o programa metabólico do Ayurveda é justamente diminuir a Adirna. Diminuir a nossa falha metabólica no sentido digestivo, independente de vata processo. Ok? Tem um curso meu na internet que se chama Curso de Alimentação e Desintoxicação através do Ayurveda. Esse é um dos melhores cursos que eu tenho no meu canal. Porque depois de, sei lá, uns 3, 4 anos estudando Ayurveda, eu falei, ok, está na hora de eu pegar um monte de vídeo de playlist que eu tenho bagunçado de alimentação e fazer um curso de alimentação. E é nesse curso, principalmente os 15 ou 20 primeiros vídeos, que é o sábado, é um curso, assim, excelente. Tá? Mas o mais importante, o que eu quero que vocês saibam e que vocês sempre se lembrem, o objetivo desse curso não é fazer vocês aprenderem a parte operacional de uma maneira dogmática. A parte importante desse curso é vocês entenderem os conceitos de uma maneira clara. Entender o que significa uma boa digestão. Entender o que não significa uma boa digestão. Se você estiver comendo como um morcego, tendo uma boa digestão, é melhor do que você estar seguindo um monte de, digamos assim, regras ayurvédicas e você estar tendo uma má digestão. Ok? Então, a gente vai ser muito, digamos, firme no propósito de vocês entenderem o que é o que vocês têm que segurar na mão a todo custo, que é o conceito. E o que vocês podem flexibilizar, porque aquele conceito, no teu caso, se para você água morna de manhã com limão está te fazendo mal, deixa para lá. Ok? A gente aqui vai ter uma visão de um Ayurveda onde, desculpa, você é um ser pensante. Lamento. Isso significa que você não vai ter uma Bíblia na tua frente. Você vai dizer, está escrito na Bíblia, então isso está certo. Ok? Aqui, nesse sentido, a Bíblia é teu corpo. E o que ele disser para você, você vai ter que saber avaliar de acordo com o conceito. Se aquilo está certo ou se aquilo está errado. Certo? Então a gente aqui vai aprender a usar as quatro. Depois, se você vai fazer um negócio assim ou assim, relativamente pouco importa se você vai usar os quatro bem. Mas se você ficar achando que a regra é o importante e não o conceito, você vai ter um monte do que eu chamo de Ayurveda de magazine. Onde você é uma pessoa que segue um dogma, mesmo que não esteja te fazendo mal. Ok? Tá claro até aqui? Então, basicamente, nesse curso, nessa parte de Ayurveda que a gente vai estar aqui, nesse retiro do Jai Namastê Solstice 2017, a gente vai ter a visão do que é regras básicas que, no geral, vão dar certo para todo mundo. Mas isso não quer dizer que vocês tenham que seguir essas regras. Essas regras, elas vão vir depois de princípios. E se essas regras estiverem ajudando vocês a seguirem aqueles princípios, ótimo, elas estão aí para isso. Se elas estiverem atrapalhando, joga fora. Ok? Então, no geral, o que acaba acontecendo é que as pessoas focam mais nas regras do que nos princípios. E isso gera um Ayurveda burro. Porque a pessoa que está lidando com aquele Ayurveda é tida como uma pessoa burra.
porque ela tem que seguir regra. Ela não tem presença ali, não tem consciência ali, não tem ciência ali, não tem inteligência ali. É só um computador que você tem que seguir aquela regra. Isso está muito longe do que a gente vai propor aqui. Então, quando a gente falar assim, olha, e no meu caso isso, aquilo, outro, essas perguntas vão rolar. Eu vou responder. Qual é o princípio que você tem que saber? Aí você vai falar, putz, é porque tem que ter uma boa digestão. Eu vou falar, está acontecendo isso? Aí você vai falar, ah, não sei, tem que ver. Aí eu vou falar, é, tem que ver. Certo? A gente nunca vai falar o seguinte, a água morna com limão é benéfico para todo mundo tem que usar. E quem não está se sentindo bem é porque a pessoa está errada. Certo? Esse tipo de Ayurveda meio, digamos, chita, no mau sentido do termo, é uma Ayurveda que eu particularmente não uso na minha vida e não vejo muito sentido de usar aqui, certo? A gente vai ver assim, se para você, suponho, vamos fazer um exemplo catastrófico, você tomar Coca-Cola congelada às 6 da manhã, sem fome, para você funcionou, ou seja, suas fezes estão boas, tua fome está boa, teus tecidos estão boas. Se aquilo estiver completamente errado, e der certo, paciência, você é uma, digamos assim, exceção metabólica. Ok? Só que a gente precisa saber o que é o dar certo e o que é o dar errado. Isso a gente precisa ter muito claro. Porque não é do tipo assim, ah, mas pra mim... Aí a pessoa começa a se chacoalhar assim, pra ver a pergunta. Já viu a pessoa se chacoalhando assim? Não, pra mim... Não, pra você, sabe, tipo, bem-vindo. Então, isso é uma suave introdução à nossa, digamos, jornada. Estávamos aqui, digamos, aquecendo as turbinas. Agora, ir para mais fuleiro. Ok? Se prepara! Segundo! Alguém aqui tem alguma pergunta? Até agora? Então, veja bem, o objetivo dessa nossa sessão aqui não é necessariamente resolver os seus problemas aqui, certo? O objetivo da nossa sessão aqui é entender conceitos gerais, para você pensar na sua vida, você aprender a andar sem rodinha, certo? De vez em quando você vai se estabacar, não se preocupe, faz parte do processo, ok? Mas quando você se estabacar, você vai saber que você se estabacou, certo? Aí eu pergunto a você, qual é a coisa mais importante que existe no Ayurveda? Digestão. Um bom hábito. Por quê? Porque é a base de tudo, né? Da saúde. Foi uma boa resposta, mas não ótima. Porque o Agni é capaz de transformar aquilo que não é você em prana disponível para você. Ok? Então, em última instância, o grande combustível do corpo é prana. Certo? Só que para a gente conseguir transformar qualquer coisa que está na forma de alimento em prana para o nosso sistema, tem um cara, que é o cara, que faz isso. Que é o Agni. Certo? Se você comer o seu café da manhã de manhã, bonitinho, saudável, com cominho, e você estava sem Agni, aquilo vira intoxicação metabólica. Certo? Então tem aquele mantra clássico que no Ayurveda um bom Agni transforma veneno em néctar. Um mau Agni transforma néctar em veneno. Todos vocês já escutaram isso antes. Então a ideia principal da gente é saber como fazer para termos um bom Agni. E sempre que a gente não estiver com um bom Agni, a gente vai estar com algum grau de adjeita. Ok? Então, no geral, o que a gente quer buscar? A gente quer buscar orientações que ajudem a gente a ter um bom Agni, porque um mau Agni, em um certo sentido, é mandar Agni, que é um Agni lento, pesado. E isso, em algum grau, é sinônimo de adjeita.